Sejam bem-vindos a mais um Evangelho Online. Meu nome é Larissa, sou trabalhadora aqui da Federação Espírita Paraibana, do Departamento de Infância e Juventude. Nosso amigo, se apresente. Boa noite a todos. Meu nome é André, sou trabalhador do Grupo Espírita Ave Luz, aqui da cidade de João Pessoa. Meu nome é Rosilene, também faço parte do Grupo Espírita Ave Luz, participo da equipe que faz o Evangelho no Lar. E hoje nós iremos estudar, né, no Evangelho, segundo o Espiritismo, né, reservem aí o seu Evangelho, será o capítulo 11, Amar o Próximo como a Si Mesmo, itens 11 e 12, intitulado O Egoísmo. E tem dois autores, Emmanuel e Pascal. Então, coloquem também, né, a água fluidificada. E iremos agora iniciar com uma prece. André, você poderia fazer nossa Sim. prece? Busquemos todos elevar os nossos pensamentos a Jesus, para que suas bênçãos recaiam sobre todos nós, sobre todos os lares que neste momento estão conectados com o Evangelho no ar. Ó Senhor, fortalece-nos a fé e a esperança. Fortalece-nos o entendimento do Evangelho, para que possamos aplicá-lo em nossas vidas, para que sejamos cartas vivas da Boa Nova, em cada pensamento, em cada palavra, em cada atitude. E que na noite de hoje, a mensagem do egoísmo, ela tenha ressonância em nossos corações, para que possamos dia a dia se livrando desta chaga que assola toda a humanidade. Fica conosco, Jesus, que assim seja. Que assim seja. Vamos agora para a leitura, né, do texto. Rose, você poderia ler, né, o item 11 para a gente? O egoísmo, chaga da humanidade, tem que desaparecer da terra, a cujo progresso moral obsta. Ao espiritismo está reservado a tarefa de fazê-la ascender na hierarquia dos mundos. O egoísmo é, pois, o alvo para o qual todos os verdadeiros crentes devem apontar suas armas, dirigir suas forças, sua coragem. Digo, coragem, porque dela muito mais necessita cada um para vencer-se a si mesmo do que para vencer os outros. Que cada um, portanto, empregue todos os esforços a combatê-lo em si, certo de que esse monstro devorador de todas as inteligências, esse filho do orgulho, é o causador de todas as misérias do mundo. Terreno, é a negação da caridade e, por conseguinte, o maior obstáculo da felicidade dos homens. Jesus vos deu o exemplo da caridade a Pôncio Pilatos, o do egoísmo, pois, quando o primeiro, o justo, vai percorrer as santas estações do seu martírio, o outro lava as mãos, dizendo: que me importa? Animou-se a dizer aos judeus: este homem é justo, por que o quereis sacrificar? Entretanto, deixa que o conduza ao suplício. É a esse antagonismo entre a caridade e o egoísmo, a invasão do coração humano por essa chaga moral, que se deve atribuir o fato de não haver ainda o cristianismo desempenhado por completo a sua missão. Cabe a vós, novos apóstolos da fé, que os espíritos superiores esclarecem o encargo e o dever de extirpar este mal, a fim de dar ao cristianismo toda a sua força e desobstruir
o caminho dos pedrouços que lhe embaraçam a marcha. Expulsai da terra o egoísmo para que ela possa subir na escala dos mundos, porquanto já é tempo de a humanidade envergar sua veste viril para o que cumpre que, primeiramente, o expilais dos vossos corações. Emmanuel, Paris, 1861. Bom, esse primeiro trecho, né, foi escrito por Emmanuel, e ele se refere, né, ao egoísmo como uma chaga, né, como uma doença. Né? Então, por que que a gente pode considerar o egoísmo uma doença? O que é que vocês acham? Assim, eu acho que ele está, assim, muito encravado em nossa alma. Né? E ele é considerado uma chaga porque ele faz muito mal, tanto para nós como para o próximo que precisa de nós. Né? Então, para que a gente consiga curar essa chaga, é preciso que nós mergulhe em nós mesmos, lá no fundo da nossa alma, para tentar conseguir, de alguma forma, mudar um pouco, né? Pensar mais no próximo, né? Ver o quanto, e primeiro a gente tem que admitir que realmente somos egoístas, que é muito difícil, né? Essa primeira parte. Né? A gente sempre acha que não é, que os outros, que sempre quem está perto da gente é que é egoísta, mas nós não. Então, é preciso que realmente a gente faça esse trabalho que não é fácil. Né? Eu acho que um dos primeiros ação que devemos fazer é tentar fazer a caridade ao próximo. Primeiro a gente faz, depois a gente vai vendo esse resultado e vai vendo que realmente a gente só cura essa chaga ajudando ao próximo. E a gente pode considerar também, né, só complementando, uma chaga, porque é o que deforma, né, o nosso ser, deforma o nosso caráter, a nossa personalidade, nos paralisa muitas vezes diante da oportunidade de poder ajudar. Então, e é interessante o que você disse, porque a gente só vai se curar se a gente passar a ajudar o outro. Uhum. Né? Ajudando o outro, nós estaremos investindo na cura da nossa alma. Isso é muito bonito. Outro comentário que a gente pode fazer é que ele diz, né, que ao Espiritismo está reservada a tarefa de fazer a humanidade evoluir. E como é que o Espiritismo ele pode nos ajudar nessa tarefa de combater, né, o egoísmo, de nos tornar pessoas melhores? O que é que vocês... E a gente, quando a gente imagina que os Espíritos superiores falam dessa missão do Espiritismo, é justamente na missão, no papel de consolador da humanidade. E como consolador, ele traz o Evangelho do Cristo de forma a não termos mais dúvidas dessa mensagem de Jesus como uma mensagem regeneradora de nossos sentimentos. Porque ele fala aqui que o egoísmo é o monstro devorador de todas as inteligências. É tão devorador que ele faz com que tomemos algumas atitudes que prejudicam o próximo, seja em nível das relações pessoais, né? Nós somos capazes de magoar, somos capazes de humilhar, somos capazes de ferir as pessoas, né? É como se ele nos cegasse ao ponto de nós fazermos isso. E aí a mensagem, o Espiritismo, ele vai fazer justamente esse papel de nos alertar para a necessidade do processo de modificação no nosso íntimo. Né? Ele vem nos alertar para isso assim, de forma muito direta, sem arrudeios, sem alegorias. Né? Ele traz ele se despertar da humanidade. Porque o Espiritismo ele não veio para os espíritas. O Espiritismo, com promessa de Jesus, ele veio para a humanidade.
Veio para trazer essa mensagem de Jesus de uma vez por todas, para que o cristianismo ele finque raízes e seja capaz de promover a transformação da humanidade. Outro ponto que a gente pode discutir é sobre esse texto, eu achei interessante, né? Ele diz que o egoísmo é, pois, o alvo para o qual todos os verdadeiros crentes devem apontar suas armas, dirigir suas forças e sua coragem. Se a gente voltar no tempo, né, os primeiros cristãos, eles sempre tinham que lutar. Eles tinham que lutar para disseminar o evangelho, eles tinham que lutar contra os holocaustos, perseguição. Então, sempre tiveram que lutar. Mas hoje a luta é diferente, né? É uma luta contra si mesmos. E o que é que vocês têm a dizer? É mais difícil ou não? O que é que vocês acham? Os testemunhos antigamente eram assim, testemunhos de fé em torno da verdade, né? Existiam os circos, os cristãos eram colocados dessa forma. Mas hoje nós podemos dizer que os testemunhos são bem mais desafiadores, porque são os testemunhos morais. E o egoísmo é a fonte geradora de todos os vícios. É por isso que a gente precisa ter coragem. Emmanuel fala aqui de coragem, Joana de Ângeles também fala de coragem para a gente fazer esse trabalho de viagem interior e fazer essa cirurgia de nossos sentimentos. Então, sempre os espíritos superiores estão falando da coragem. Então, realmente é preciso, porque nós vamos nos defrontar no autoconhecimento com situações desagradáveis. E são situações urgentes, nós precisamos resolver logo. Não podemos mais adiar esse processo de iluminação interior. Então, nós temos sim que buscar resolver a situação do egoísmo para que o mundo ele progrida. Se a gente não resolver, a gente vai adiar cada vez mais esse progresso, né, coletivo do nosso planeta. E aí o mundo de regeneração vai demorar a acontecer. Por isso que a gente tem que correr. E é difícil também, porque antes era lutar contra os outros, né? Era algo, vamos dizer assim, tentando disseminar a mensagem. Agora a mensagem tem que entrar na gente. É uma batalha íntima, né? É você para com você mesmo. Então, tem mais algum trecho que vocês querem comentar desse primeiro item? Eu gostaria de comentar aqui uma parte importante, que eu acho interessante, que Emmanuel nos fala, ele nos convoca como novos apóstolos da fé, né? Nós que estamos recebendo privilégio de ter a doutrina espírita como fonte de conhecimento para extirpar o egoísmo do planeta. Mas ao mesmo tempo ele fala que nós precisamos extirpá-lo de dentro de nós. Então é um duplo trabalho, né? Nós precisamos fazer esse trabalho de reforma íntima, extirpar o egoísmo de dentro de nós e ao mesmo tempo levar essa mensagem para o máximo possível de pessoas, divulgar esse consolador. É a primeira caridade que a gente faz, né, com a doutrina, a própria divulgação, para que outras pessoas tenham a oportunidade que nós tivemos de acessar esse conhecimento e extirparem também de dentro delas o egoísmo. Esse trecho realmente é muito bonito, né? Ele fala que para expulsar da humanidade o egoísmo, a gente tem que expulsar do nosso coração. Verdade. É muito bonito. É boa lembrança. Agora vamos. Tem mais algum trecho que você quer comentar? Não sei. Vamos seguir, né? Agora, André, você poderia ler o primeiro parágrafo do item 12? Se os homens se amassem com mútuo amor, mais bem praticada seria a caridade. Mas, para isso, mister fora vos esforçasseis por largar essa couraça que vos cobre os corações, a fim de se tornarem eles mais sensíveis aos sofrimentos alheios. A rigidez mata os bons sentimentos. O Cristo jamais se escusava.
não repelia aquele que o buscava, fosse quem fosse. Socorria a mulher adúltera como o criminoso. Nunca temeu que a sua reputação sofresse por isso. Quando o tomareis por modelo de todas as vossas ações? Se na terra a caridade reinasse, o mal não imperaria nela, fugiria envergonhado, ocultar-se-ia, visto que em toda parte se acharia deslocado. O mal então desapareceria, ficai bem certos. Eu achei super interessante essa última frase, né, que ele diz assim, se a caridade reinasse na terra, né, o mal não imperaria nela, ele fugiria envergonhado. Então, muitas ocasiões, o que acontece hoje em dia é o contrário. Do bem, ele fica envergonhado, ele fica tímido. Vocês concordam? Concordo. Então, eu achei super interessante. Como é que seria, então, se a caridade reinasse? Vocês já pararam para pensar nisso? Como é que seria o nosso planeta se, em vez do egoísmo reinar, a caridade reinar? Como é que ele se modificaria? Seria maravilhoso, né? Como é que ele seria, por exemplo, fisicamente falando? Eu parei uma vez para imaginar, não teria necessidade de muros, por exemplo. Uhum. Nem de presídios. É interessante, né? O que mais que não existiria? Cadeados, não existiriam grades. Medo. Medo. Medo não existiria. Viver sem o medo deve ser... As relações elas seriam baseadas no diálogo, no entendimento. As pessoas buscariam mais isso. E, como consequência, a família, que é a base da sociedade, seria harmonizada. Porque sempre se raciocinaria, em qualquer situação vivenciada, tendo o Evangelho como parâmetro. Então, uhum. esse parâmetro do Evangelho para as relações sociais, relações familiares, seria o ponto justamente da caridade, porque viver o Evangelho é viver a caridade. Então, a caridade reinando, harmonia em todos os sentidos, em todos os quadrantes da Terra, nós estaríamos aí. Resolveria todos os problemas, né? É verdade. Nós não ia ter que ter os problemas que temos hoje, né? Tipo política, né? A diferença social, muitas pessoas ainda passando por muitas dificuldades financeira, muitas pessoas ainda sem poder alimentar seus filhos. Então, todo mundo que tivesse o supérfluo iria dividir. E a gente não teria mais a fome. Né? E ia resolver muita coisa nesse mundo. Pois não é. Teríamos mais guerra. Né? É verdade. Falando em política, o Espírito Áureo, na obra Universo e Vida, na mensagem No Porvir, justamente fala de como seria o porvir. Ele fala de um sistema político que não é democracia, não é monarquia, não é qualquer desses sistemas políticos que nós vivenciamos ou estamos vivenciando. Ele fala de uma espiritocracia evangélica. Então, como é interessante, né? Os governantes, eles serão escolhidos pelos espíritos superiores, né? Tem todo um sistema diferente de política, né? De cuidado com a coisa pública, com o coletivo. Muito interessante, recomendo a obra Universo e Vida, e nesse quesito a obra é o texto No Porvir, do Espírito Áureo. Muito bom. Eu gostei da imaginação de vocês, né? A gente conseguiu discutir bem como é que seria esse mundo. A gente está descrevendo um mundo de regeneração, né? Um mundo onde o bem, né? A caridade, né? Imperaria. Então, continuando a leitura, André, você poderia ler só os dois últimos? Sim. Pra gente encerrar. Começai vós por dar o exemplo. Sede caridosos para com todos indistintamente. Esforçai-vos por não atentar nos que vos olham com desdém.
e deixai a Deus o encargo de fazer toda a justiça. A Deus que todos os dias separa no seu reino o joio do trigo. O egoísmo é a negação da caridade. Ora, sem a caridade não haverá descanso para a sociedade humana. Digo mais, não haverá segurança. Com o egoísmo e o orgulho, que andam de mãos dadas, a vida será sempre uma carreira em que vencerá o mais esperto, uma luta de interesses em que se calcarão aos pés as mais santas afeições, em que nem sequer os sagrados laços da família merecerão respeito. Pascal, Sens, 1862. Uma mensagem escrita há tanto tempo, mas tão atual, não é? Uhum. E é um verdadeiro roteiro, né? Eu encaro esses últimos dois parágrafos como um roteiro. Primeiramente pra gente, né? A gente tem que ler e a gente se analisar, né? Ele diz para nós darmos o exemplo. Ele fala para não escolher quem é que a gente vai ser caridoso, né? Se vai ser os mais próximos ou não. E nada de querer fazer justiça, né, com a própria mão. Então, eu achei esse trecho um verdadeiro roteiro, um guia para a gente. Tem algo que vocês acharam? Né? Essa parte, esforçai-vos por não atentar nos que vos olhem com desdém. Não, vamos dizer assim, ligar para as críticas, para as opiniões de reprovação em relação aos atos de caridade que nós promovermos. Então, deixar que Deus tome conta dessas situações. Né? A gente não precisa, como Jesus. Jesus, ele não estava preocupado com a reputação dele, ele estava preocupado em auxiliar o necessitado, auxiliar o próximo. Uhum. Nós recebemos, estamos aqui fazendo evangelho, tem várias pessoas nos assistindo, né? Uma delas mandou uma pergunta pra gente. Ela disse o seguinte: como seria, então, nossa atuação como cidadãos diante de tantos preconceitos e desigualdades que envolvem a todos, indistintamente? Aí ela faz outra pergunta resumindo, né? Como ser espírita e ser um cidadão atuante? Muito interessante essa pergunta da nossa amiga telespectadora. Primeiro, preconceito se vence com conhecimento. Então, nós espíritas precisamos mergulhar no conhecimento, estudar seriamente a doutrina espírita, é um conhecimento vastíssimo. Certa feita, um espírita nos disse que conhecimento espírita é como um oceano no qual nós estamos só tocando o dedo. Então a gente precisa mergulhar nisso, aprofundar os nossos conhecimentos, mas conhecimento em sentido íntegro, porque às vezes a gente pensa que o conhecimento é só as letras, os textos, isso é muito importante, mas esse conhecimento só se completa quando nós vivenciamos esse conhecimento. E a partir dessa vivência, sim, naturalmente seremos cidadãos atuantes, porque a vivência do conhecimento espírita, que é a vivência do Evangelho Redivivo, naturalmente, como consequência, nós começamos a interagir com as pessoas buscando a melhoria da sociedade, do mundo em que estamos cercados. E aí Emmanuel fala que essa melhoria, essa atuação nossa enquanto cidadãos conscientes, ela precisa ser no nosso âmbito, porque às vezes nós ficamos imaginando, poxa, como vou resolver o problema da fome no mundo, da miséria, da corrupção e de uma série de problemas que nós vivenciamos neste planeta de provas e expiações. Entraríamos em paranoia, mas Emmanuel, na obra Consolador, fala, precisamos resolver as coisas, atuar dentro do nosso âmbito. Então, a partir da relação de família, nós já somos, devemos ser cidadãos atuantes, né? Espíritas verdadeiros, né? Na comunidade em que vivemos, na escola, no trabalho. E também o Centro Espírita nos oferece uma oportunidade
de oficina, de trabalhar tanto conhecimento teórico como conhecimento prático através dos exercícios de caridade. E aí isso também promove o mundo que nos cerca, né? Melhorando, promovendo o progresso. Pois nós queremos agradecer, né, a pergunta, a interação. E vamos agora entrar na nossa mensagem final, né? Rose, tem alguma mensagem que lhe chamou a atenção, né? Algum trecho dessa mensagem que você queria destacar? Uma mensagem final para as pessoas. Eu digo que leiam, estude, porque a leitura é o alimento da alma. Sem ele, a gente não pode evoluir. E André? Eu gostaria de trazer a mensagem da poetisa Alta de Souza, que ela fala que quando nós nos ocupamos com as lágrimas alheias, esquecemos as nossas próprias. Então, esse se dirigir ao próximo, que muitas vezes está numa situação de necessidade muito maior do que a nossa, promove essa nossa reforma interior, né? Esse trabalho de enxergar com mais lucidez o que está dentro de nós e que precisa de reforma. E a minha oração, né, o meu desejo, é que todo dia, quando a gente chega em casa, a gente procure se analisar, né, como Santo Agostinho nos recomendou. O que é que a gente fez de errado? Onde é que a gente não andou bem? E o que é que a gente acertou, né? O que é que a gente fez, né, de uma maneira correta, que a gente pode repetir no outro dia. E também, quando acordar, a primeira coisa é agradecer a Deus, né, pela oportunidade de estar aqui na Terra, justamente para isso, para que a gente vá aos poucos corrigindo, né, os nossos defeitos. Lógico que em uma vida a gente não vai ser perfeito, né? Mas a gente está aqui para aprender, né? A Terra é uma escola. Então, essas são as minhas últimas palavras. Eu vou pedir que Rose faça a nossa prece final. Vamos fechar nossos olhos, elevar nossos pensamentos para o alto. Vamos falar com o nosso Mestre Jesus, nosso irmão. Jesus amado, queremos te agradecer por essa oportunidade de estarmos aqui, estudando os teus ensinamentos. Queremos te agradecer, Mestre, pelas tuas lições. Queremos te agradecer por ter vindo nos ensinar com os teus exemplos. Mas também queremos te pedir, Mestre amado, que nos fortaleça na fé, que nos fortaleça para enfrentarmos as nossas dificuldades do dia a dia. Queremos te pedir, Mestre amado, que com tua luz, repleta de amor e de paz, nos envolva. Envolva todos que estão em seus lares, fazendo o seu evangelho. Que a tua luz permaneça conosco, envolvendo nossos corações, hoje e sempre. Graças a Deus. Agradecemos a todos, né, a participação. E até o próximo Evangelho Online. Muita paz a todos. Muita paz.